Olá pessoal, tudo beleza? Quem fala é o Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Hearthstones. Continuando a nossa aventura aqui na Salvador de Udum, Tumbas do Terror. Vamos continuar da onde a Júlia parou, né? Vamos ver aqui. Ela pegou Mulox. Pois que você jogar um card de custo ímpar, reduza em. Vamos parar o feitiço, reduz o custo de tantaramba. Bloqueio. Um dano letal. Acho que vou pegar isso aqui. Custo ímpar, custo par. Elementais. Acho que vou pegar o Mecanóis. Vai saber, né? Ah, dá pra aprender uns truques novos. Bom, senta, fica, rouba, evoca feras. Eu não sei se. Ah, bati aqui sem querer. Vamos lá. Sempre você evocar uma caiva. Pesquisar o quê? O que você tem que pesquisar aqui, olha. Opa, olha só que. Bom, joga você. A gente vai bater em quem hoje? Na verdade, isso fica zero. Ah, véio. Eu não sei, mas você. Pesquisando como ganhar os milhares de moedas de ouro. Oh, rapaz. Aqui, né? Que dentes grandes tenho. Ih, rapaz. Recrute de pratinhas. Apresentando-me para o serviço. Eu não lembro qual que é. Ah, tá. Esse daqui é o do. Seis turno? Sexto turno vai esse aqui? Não. Ah, não é não! Eu tô. Ah, nada a ver. Acho que é. Quantos morrerem, né? Beleza. Ah, tá de brincadeira. Ih, rapaz. Lá se vai. Mal chegou e já foi. Deu empate, que pena. É, fazer o quê, né? Unidade, precisão. Perfeição. Perfeccionista. Ok, só falta uma batida. Sinto cheio. Sente mesmo? Ih, rapaz. Por que será que eu tenho na mão? Eu não sei. Talvez se não seja um negócio que mate meus bichos aqui. Vamos lá. Opa, parece que você pegou o caminho errado. É. Você tem razão. Obrigado. Tá bom, né? Você tá dizendo?
Quem é a garotinha bonitinha? Ó, vem cá aqui. Ó, lobinha mais fofinha, né? Mecanoide, ressuscitar. Opa, ressuscitar parece da hora. Eu poderia ter ido com outro, mas... atrás de quem? Ó. Ah, vou tirar esse substituível que se vê um. Esse parece bem melhor, eu acho. A gente vai bater em quem hoje? Eu não sei. Eita, rapaz. Isso daqui vai pra cá, isso daqui vai pra cá. Depende, né? Sim, deixa com ela. Eita, e aí? Bom, deixa aí, né? Restaurou de vida, né? Ok. Destruiu um lacaio de... Ah, tá. Isso aqui é pra destruir o lacaio. Sério mesmo? Ah, tá, não, não, isso. Ok. Vai restaurar 5, né? Matando esse aqui. Sua presença. Ok, vamos bater aqui. Ok. Ah, deixa de novo, eu vou fazer rapidez. Ok, vamos botar aqui. Não, não vou jogar o cara ainda não. Ah, tinha outro. Meu poder sobre você é cada vez maior. Unidade, precisão, detecção, primitivo.
Ok. Ok, what? Ok, vamos colocar escudo em você. Eu bati errado, não devia ter batido com esse. É o que tem que fazer, fazer isso aqui. Ele... Pronto. Rapidez, massacre. Esse recorde de prato para... E não é isso que eu queria mesmo? Vamos lá! Isso aqui não é que... Me fez perder bastante tempo! Ah. Mas não é... Varede... Voque 3 cobras, mas... Lance uma cópia de todos os feitiços do meu pack do seu deck, alvos. E o seu leiro que os feitiço duplo, isso daqui. Murloc elemental. Vai saber, né? Vou pegar o Murloc. Fazer o quê? Vamos lá no bazar, Bob. Bob, espero que você tenha alguma coisa boa pra mim. Ok. Acabei de receber aquele chá que você pediu. É por conta da casa. Um chá que é difícil. Eita. Que eu posso fazer? Chamar todo mundo aqui? Mas o que é que tá acontecendo? É, Ips. Isso vai aqui. Não, isso daqui não faz sentido. Não sei se eu acredito. Nem eu acredito nisso que eu fiz. Ah, vou tirar esse daqui, cara. Vou trocar isso. Ah lá, sério. Foi no cheio. Valeu. Né? Tem muita coisa escura. Cuidado com as múmias, elas não são amistosas. Não preciso colocar ninguém. Ah, cadê meu? Ah, cavalo não.
Ah, ok, ela, é, realmente ela pegou o defensor da cara, não, não é isso aqui não. Ah, ela pegou o Carlos perdido. Página de diário de Elis Sorgelak. Diz apenas, não deixe ele te picar. É, algo ruim acontece, né, se ele picar. É um escorpião, né? Com certeza é venenoso. Escorpião venenoso, né? Claro que você não vai deixar ele picar. Galak, o escorpião. Fala, Galak. Chavar o mundo. Ah. Oh, acho que eu confirmo aqui. Olha só. Precisa de quantas mortes aqui? Ah, 6. Eu não sei hoje. Ó, oh, eu não tenho certeza, mas acho que eu jogo esse, depois jogo esse, depois jogo esse. É. O que ele faz quando pica? Dá uma ferrada no Makai e quando receber dano será destruído. Ok. Beleza. Entra aí. Construção, depois que o seu plano jogar. Deixa comigo. Deixa com ela. Você é 3 de ataque, seu herói nesse turno. Ah, oh, droga. Bem, vamos lá. Pelo visto, essa aqui foi ótima. Ah, não é você que eu quero. Vamos redenção em nascer e construção. Gasta de rituais no mesmo estilo de café escuro com torra dupla. É tudo torrado, né? Ressuscite um lacaio com nascer com de vida. E rapaz. Zafar, você não vai se safar daqui. Ó, é hora de salvar o mundo. Uau, não será isso daqui. Tá muito pesado pra minha mão. Ok. Esquece o que eu disse. Aqui tava ótimo então. Não, é realmente, se eu não tirasse isso daqui teria vindo, não? A gente vai bater em quem hoje? Eu não sei, mas eu sei que vai saber. Ah, merda. Morlocks.
Ai, more locks, more locks. Deixa comigo, deixa comigo. Tem que proteger, né? Mamãe só precisa de mais 5 minutinhos. Oh, desgraça. Vingar? Deixa comigo. Ah, não, logo esse, caramba. Realmente me vingaram, ó. Ok. É brincar de. O que isso faz? Ok. Ah, ok, eu não sei. Ai. Nosso trabalho continua. Ok. Ah, nossa, podia ter tacado tudo na face. Ué, tanto faz. Queria atirar tudo mesmo. Tá, vencemos agora. Ok. Seus acais têm rapidez. Seus acais com custam 2 ou menos têm venenosa, será? No seu início dos turnos. Rapidez, eu acho que é bom.
Ok. Rapidez é bom. E aí eu posso puf, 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 só na rapidez. Nem sei qual que era o outro lá, o outro anel. Descubra um feitiço, adicione ao seu deck, deve ter sempre que começa a sua mão. Ok, vamos chamar todo mundo aqui. Ah, vamos lá, descobri um feitiço. Se você ouviu aqui, provavelmente é verdade. Tá, esse é bom. Amigos que exploram juntos fortalecem a amizade, não é? Eita, bati. Show! Bravamente se ofereceu para proteger essa tumba cheia de tesouro. Show! Eu nem sei se ele é do bem ou do mal. Vamos terminar aqui. Vamos ver. Vamos terminar com o Shu aí. A gente termina aqui, ó. Eu estou no seu caminho. Então você é um agente do mal. Que coisa, né? Passivo. Ok, vou jogar você. Apresentando-me para o serviço. Assim eu não sou sobrecarga. Ah não, ele vai bater em mim. Que... Ok. 7 mortes. Você tá... Ok. A gente vai bater em quem hoje? A luta. Acho que um. Sobrecarga 2, acho que isso aqui tá de boas. Eu não sei. Ok, esse daqui vai ser uma péssima. Realmente dá medo, cara. Ih, vai ficar com nível 10 já. Caramba. Eu ainda aqui, no nível alguma coisa. Bom. Isso não pode continuar. Isso não pode continuar. Ah, o passivo é quando ela cai e morre, né?
todos os locais. Vamos ver aqui, você entra. Eu não sei, falta o quê? Ih, rapaz. Acho que eu vou jogar isso aqui. Bom, espero vencer. Será que tem um dragão ali? Não, tem. Ainda bem, né? Eu avisei. Ogro que não arrisca é ogro que não petisca. Ogro que não arrisca é ogro que não petisca. Ih, agora aumentou 10. Quase terminando aqui. Eu tenho as contas pra acertar. Isso vai ser. Mas que coisa, hein? Ok, vamos lá. E vencemos. Mas é, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, são os favoritos. A gente se vê no próximo episódio. Até mais, valeu, falou, fui. Tchau.